Cavalo palomino. Palomino é uma cor genética em cavalos consistindo de uma pelagem dourada e crina e cauda brancas. O grau de brancura pode virar de branco brilhante a amarelo. Geneticamente, a cor palomino é criada por um único alelo de um gene de diluição, chamado gene de diluição creme, trabalhando em uma camada de base vermelha, ou seja, castanha. Palomino é criado por um mecanismo genético de dominância incompleta, portanto, não é considerado puro. No entanto, a maioria dos registros de raças de cores que registram cavalos palomino foram fundados antes que a genética da cor da pelagem equina fosse comprometida, tão bem quanto é hoje. Portanto, a definição padrão de um palomino é baseado na cor pelagem visível, não na hereditariedade, nem na presença subjacente da diluição gene. Uma égua palomina com um potro castanho, este tom dourado é amplamente reconhecido como palomino pela sua coloração diferenciada. Os palominos se destacam nas pistas de exposição, sendo muito procurados como cavalos de parada. Eles foram particularmente populares no cinema e na televisão durante os anos 40 e 50. Um dos cavalos palominos mais famosos foi o tigre, conhecido como o cavalo mais inteligente do cinema, a fiel montaria do astro cowboy de Hollywood, Roy Rogers. Outro palomino famoso foi Mr. Ed, o nome real é Bambu, que estrelou seu próprio programa de TV na década de 60. Um palomino também foi apresentado no show Xena, Warrior Princess, de 95 a 2001. O cavalo de Xena Argo foi retratado por uma égua palomina chamada Tyler. Na criação de cavalos de hoje, a cor palomino pode ser criado cruzando uma castanha com um cremelo. Palomino é uma palavra espanhola que significa pombo, juvenil, o diminutivo de paloma, ou seja, de pomba. E seu uso equino refere-se à cor de tais pássaros. Um palomino leve, este tom está na extremidade mais clara da gama de cores para um cavalo palomino, mas como os olhos e a pele são escuros. Um cavalo não é um cremelo. Na fotografia de um palomino, Akshay Tech disse que a coloração palomino classifica é a de uma moeda de ouro, como mostrado com este cavalo. Fotografia de um cavalo parcialmente árabe sendo montado em um show por um homem em roupas ocidentais. Cavalos palominos dourados mais escuros podem parecer fuliginosos. Os cavalos palominos têm pelagem amarela ou dourada, em crina e cauda branca ou creme claro. As tonalidades da cor da pelagem do corpo variam de creme ao escuro, a menos que também sejam afetadas por outros genes não relacionados. Os palominos têm pele escura e olhos castanhos, embora alguns possam nascer com pele rosada, que escurece com a idade. Alguns têm olhos castanhos ou âmbar, ligeiramente mais claros. Um creme diluído heterozigoto CR, como o palomino, não deve ser confundido com um cavalo que carrega a diluição de champanhe, CH. Nascem com pele rosa, abóbora e olhos azuis, que escurecem em poucos dias para o âmbar, verde ou marrom claro, e sua pele adquire
uma tez manchada mais escura ao redor dos olhos, focinho e genitália. À medida que o animal amadurece, um cavalo com pele rosada e olhos azuis na idade adulta geralmente é um cremelo ou um perlino, um cavalo que carrega 2 genes de diluição de creme. Cavalos palomino fuliginosos podem ter pelos mais escuros na crina, cauda e pelagem. O casco deverão de uma palomino é geralmente um tom ligeiramente mais escuro do que o casco de inverno. Cores confundidas com palominos. Da esquerda para a direita, 2 castanhas com crinas de linho, um palomino e um cinza, um potro cremelo, mostrando pele rosada e olhos azuis, características de diluição total. Muitos não palominos também podem ter pelagem dourada ou bege e crina e cauda claras, castanho com crina e cauda de linho. Castanhos mais claros com crina e cauda de creme claro carregam um gene de linho, mas não uma diluição de creme. Por exemplo, a raça Haflinger tem muitos castanhos claros com linho que podem se assemelhar superficialmente ao palomino escuro, mas não há gene creme na raça. Cremelos carregam 2 cópias do gene creme e têm crina e cauda claras, mas também pelagem de cor creme, pele rosada e olhos azuis. O gene Champagne é a imitação palomina mais semelhante, pois cria uma pelagem dourada em alguns cavalos, mas os espanhóis dourados têm pele clara, com manchas, olhos azuis ao nascer e olhos ambar ou castanhos na idade adulta. Cavalos com pelagem marrom muito escura, mas crina e cauda de linho, são às vezes chamados de palomino chocolate, e alguns registros de cores palomino aceitam cavalos dessa cor. No entanto, esta coloração não é geneticamente palomina. Existem 2 maneiras principais de criar a cor. A mais conhecida é uma castanha de fígado com crinas e cauda de linho. A genética que cria crinas e caudas claras em cavalos castanhos ainda não é totalmente compreendida, mas não é a mesma que a diluição de creme. O outro mecanismo genético é derivado do gene Silver Dapple, que clareia um pelo preto para marrom escuro e afeta a crina e a cauda ainda mais fortemente, diluindo para creme ou quase branco. Tem uma pelagem dourada, mais crina e cauda pretas. Buckskin também é criado pela ação de um único gene creme, mas em um casaco louro. Os cavalos Dan têm um corpo bronzeado com a crina e cauda mais escuras, além de marcas primitivas, como uma faixa horizontal na parte superior das costas, de onde branco. O gene superior das costas do antebraço, onde origina o gene Pearl, um estado homozigoto. Criam uma pelagem cor de damasco com pele pálida, quando cruzado com um único gene creme. O cavalo resultante, muitas vezes chamado de pseudo-duplo diluído, parece visualmente ser um cremelo.
Vamos aos registros das raças coloridas. Editar. Variação entre a cor da pelagem de inverno e verão no mesmo cavalo palomino. Nos Estados Unidos, alguns cavalos palomino são classificados como uma raça colorida. No entanto, ao contrário do Appaloosa ou Frísio, que são raças distintas, têm uma preferência de cor única. Os registros de raça de cores palomino geralmente aceitam uma ampla variedade de raças há tipos se os animais tiverem a cor dourada adequada. O palomino não pode ser uma verdadeira raça de cavalo. No entanto, porque a cor palomina é um gene dominante incompleto, não se reproduz verdadeiro. Um palomino cruzado com um palomino pode resultar em um palomino cerca de 50% das vezes, mas também pode produzir uma castanha, 25% de probabilidade, ou um cremelo, 25% de probabilidade. Assim, o palomino é simplesmente um alelo de cor parcialmente expresso e não conjunto de características que compõem uma raça. Como o registro, um palomino com um registro de raça de cor é baseado principalmente na cor da pelagem. Cavalos de várias raças ou combinação de raça podem se qualificar. Algumas raças que possuem representantes do palomino são o American Sandler Breed, o Tennessee Walking, o Ross Morgan e o Quarter Horse. A cor é bastante rara no puro sangue, mas de fato é reconhecida pelo Jack Club. Algumas raças, como Halfling e Arabian, podem parecer palominos, mas são geneticamente castanhos com crinas e caudas de linho, já que nenhuma das raças carrega o gene de diluição de creme. No entanto, apesar da falta de DNA creme, alguns registros de cores palomino registram esses cavalos se a cor da pelagem estiver dentro da faixa aceitável de tonalidade. Embora o padrão de cores usados pelas organizações palominas geralmente descreva a cor ideal do corpo, como a de uma moeda de ouro recém-cunhada, às vezes erroneamente afirma ser 1 centavo. Uma gama mais ampla de cores, uma gama do corpo, é geralmente aceita, variando de um branco creme para uma cor de chocolate profunda e escura, chocolate palomino, que pode na verdade ser chamado de prata ou castanho fígado, com crina e cauda louros. Duas possíveis imitações de palomino. O cavalo da frente é provavelmente um castanho com linho. O cavalo ao fundo se parece com uma castanha de fígado, com crina e cauda de linho, mas a coloração pode ser dividido ao gene da maçã prateada. Alguns registros de cores podem aceitar ambas as tonalidades, desde como palomino. O que significa cavalo palomino? Cavalo cujo pelo varia entre o creme e o dourado, com crina e cauda claras.